Eis, Thursday. Parabéns pelo trabalho de estremer. Obrigado por tornar minhas noites menos estressantes. E ajudar a esquecer um pouco dos problemas. Você é foda. Assim que puder, lhe pago uma grana aí por mês. Pra ajudar no teu desenvolvimento e te incentivar. Obrigado. Tomo obrigado, Ted. What is this? Gato do faraó? What? Tá na hora de destruir alguém? Oh. What? Bem. Bem. Você ainda tem um poder heróico. A justiça é minha. Tô de melhores, hein? Tô vendo melhores, mas tudo bem, né? Eu acho que meu oponente não é muito perigoso, eu acho. Vulcão? Como é que era, vulcão? Eu não lembro. Desistou! Eu não lembro nem as frutas do Fall Guys. O meu APM, eu não lembro a ordem. Mano, ele tá usando isso e isso. Meu Deus. É tudum, tadá, tudum. É isso? Tentando meu melhor, mas não tá dando. Tentando meu melhor, mas não consegui. Não consegui, não consegui. Alô, Blizzard? Blizzard? Yeah. Tudo isso, né? Mãe, mano, como assim depressa? Tava tocando meus tambores. Assim, depressa, what the fuck foi isso? Eu fui roubado. Good. Good. Tambor, tartaruga, folha, tambor, folha, folhinha. Morar no deck do cara, velho. Enquanto isso, no deck do Eterno, ele tem uma lendária na mão, galera. Ele tem uma lendária na mão. Perigoso. Idiota esse deck. Idiota é você. Idiota. Existem piores. Imagina, né? Já fez com o Van Cleef? Van Cleef parece bem ruim. Deve dar, né? Mas parece meio ruim. Parece essa versão muito mais inconsistente. Boa, cara! Ok, vamos deixar um pouco pior. Druida Remendo tá pior, né? Druida Remendo parece mais... Eles colocam o quê? Remendo. Minha lâmina arde com fogo sagrado. Certo. Aham. Uhum. Ok. Hearthstone tá normal, relaxa, galera. Turno nada? What? Esse.
A tempestade vem. São 10 cartas que eu tenho no deck, né? Cada. É isso? Eu posso desperdiçar, teoricamente, 3, se eu quiser. Se eu não fizer nada, eu tenho um bagulho no próximo. Nossa, eu só posso invocar um, velho. Caralho. Bom, agora eu não posso desperdiçar mais nenhum, meu. Um sacrifício. Não, esse cara é um deus! A luta! Um sacrifício? Um sacrifício? Oh, shit! Galera, vamos matar com as recrutas. Vocês são muito burros. Eu finalizo com isso, mas eu tenho que dar 20. Eu tenho que dar 10 de dano nele. Vocês são burros? Acorda, Rosângela. Presta atenção. A luta! A luta! Apresentando-me para minha o mão está cheia. Seta de gelo. What? Galera, vocês são burros? Eu só dou 20 de dano com isso. Muito bem. Bom, mano. Venceu. What? Galera, presta atenção. Vocês pernem nessa taverna? A lâmina árvore. Fogo sagrado. Ah, esse é o dos gigantes, né? Eu não sei se... Eu preciso um pouco de azar. É um pouco de sorte que ele não me mate em um turno. Senão eu perdi. Ué. Parou. Ele parou. Acho que ele parou. Não! Stop. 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 The name... Where is? Where? Ok. Ok. Ganhamos, Rodrigo. Ganhamos. 100% ganhamos aqui, velho. 100% Rosane. Agora é só comprar um desse todo turno. O que vai acontecer. E ganhamos. Easy, galera. Easy. Eu acredito. Eu tenho uma compra errada só. Uma compra errada só. Uma compra errada. Só preciso comprar... Mais dois, é isso? Não tem como não falhar não, galera. 100%. 100%, galera. 100%. Frio e calculista. Frio e calculista, galera. A prova de falha. Não tem como não. Invicto. Easy. Isso aí, velho. Vocês estavam preocupados, velho? Vocês perdem nessa taverna? Deus do céu. Já pensou perder nessa taverna? Que loucura, velho. Que horrível deve ser, velho. Perder nessa taverna. Meu Deus. Meu Deus, imagina só, Rosângela. Imagina só, que loucura. A tempestade. Meu Deus, Megazord! Oh, mano! O que você vai fazer? Miss Hero Power? Meu Deus. E aí, você chamou, o que você vai fazer?
Eu vou dar essa que concede pra mim, defender. Selvagem, valeu pelo chame. Os iguais. Belo turno, cara. Muito bonito, muito arrojado. Morreu. Ninguém pode aqui com o guardião Raman. Roladaço. Roladaço. Ok, beleza. Estou quase sem cards. Uhum. Certo. Continue, please. Deixa eu terminar então meu turno também. Olha, vai deixar. Que ser honrado. Lindo. Chorei. Neverluck. Bom, essa é a segunda onda, se eu precisar. Se ele não fizer. Minhas saudações. Tá vai, não. Que a natureza abençoe você. É realmente necessário mais um, galera? E eu me quero demais. Posso perder isso? Tesday, joga com o bruxo. Diabrete Zero Mana é aquele cara que transforma os lacaios em 4/4. Se aletar uma volta, né? 6 vezes 4. 24, na verdade. Não é letal? Oh, shit. Preciso comprar outro desse pra ser letal? Top deck. Alô? Easy. Luto? Mano, com esse poder heróico, nem outro desse eu acho que eu mato ele. Mas tudo bem, ainda dá pra ganhar, na verdade. Ainda dá, na verdade. Se eu uso isso. Display? Sim, senhor. Display? Ninguém viu o display, mas talvez. Ainda não pode atacar. Né? Porque ele tá ficando sem bicho já. Né? E agora ele tá tomando sobrecarga. Easy. Porque eu tenho mais bicho que ele. Easy, galera. Nem suei. God Gamer, velho. A vitória é... Pula! Patético. Patético. Ok. Eita. Ninguém pode escapar da minha fúria. Tem que ter sorte? Eu não tenho sorte, eu tenho habilidade atrás de mim. Os ombros largos que carregam. Lá, vamos nós. Que é? Pogo, Van Cleef? Tenho que escolher logo. Tenho que escolher logo. Uau. A gente tá de boa nesse, eu acho, né? Não vai ter tempo de fazer dois Van Cleefs. Só um Van Cleef é tranquilo ainda. A Irmandade deve prevalecer. Eu tanco, né?
justiça é minha. Eu tenho mais um draw, pelo menos, pra trabalhar. É meio bosta, mas eu tenho mais uma mana, isso que importa, né? Mana que importa. É do Van Cleef, parece um pouco bem pior, na minha opinião. Porque é mais inconsistente ele custar 3 mana. Pogo é mais versátil. Você fica comprando um monte de Van Cleef e não consegue fazer nada com eles. A versão de Ladino não parece tão boa assim. Não que eu acho que eu vou ganhar, porque vai depender do RNG aqui, mas bora aí. Escolher logo. Ou compro uma moeda, ou isso aqui tem que me dar 2 moedas e um flick, alguma coisa assim. 33% de chance já, de letal. Certo. O TSD está sendo tóxico até no HS. Capa. Okay. Assustador isso, mas bora aí. Vamos lá, mais uma. Easy. Salve! Uma punhalada! Salve! Salve! Divirta com essa mão, cara. Fica à vontade. Vou demorar um pouco pra te matar, tá? Mas prometo me esforçar. Salve! Eita porra! O que mais tem? Bom. É, esse cara parece um deck bem lixo. Morri. Não! Please! Você tá brincando? Não! Não! Blue! Blue! Não! Blue! Blue! A última... A saideira. A saideira. Prometo. Mano, chamando todos os vezes, chamando esse broken. Mão perfeita. Eu deveria dar um mulligan e um pra bagulho de compra, talvez? Não sei. Esse aqui. É, talvez foi um erro manter 2 desses. Só preciso de 2, né? Eu não sei. Talvez deixar uma compra na mão é valiosa. Display. Erros foram cometidos. Tô perdendo que eu tô jogando mal, galera. Ok. Tá tomando sobrecarga ali. Nice. Ganhável. Let's go. Hashtag. Believe. Sobrecarga, bora. Não tem nada. Sem pronto. Acabou. Acabou o turno. Acabou. Let's go. Ok. Agora ele vai vir. Agora vem! Tem que matar ele no próximo turno? Não, pera. Tá me dando um turno. Oh, meu Deus. Acho que eu uso isso. Preciso contas nas bolas de fogo, velho. Se minha mão não tá comprando tão bem assim, não, velho. Ok. Ok. Minha mão está cheia de massa. Ok. Tô comprando as bolas de fogo. Eu preciso do desconto, galera. Ok. Bora. Ok. Perna. Ok. Minha mão está cheia de massa. Dá pra matar ele no mil também, ele tá comprando carta. Compra carta aí, cara. Compra aí. Bora aí. Ah, agora eu entendi que o Leandro Leal, ou foi o Lucas Leal, foi o Leandro Leal, né, que falou do mil, né? Com isso aqui, ganhando mil? Verdade, vocês são um gênio. Talvez eu sou burro.
Desculpa, sou burro. Zack Brogan, eu mato o cara no mil. What the hell? Bela ordem, obrigado. Fez perfeitamente, eu sei. Não tem como tá errado agora. Tem, possível. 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 Impossível. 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 Deck OP, galera. Tá aí! Tá aí, Rosana! Gostei desse deck. Ele é ruim, mas eu gostei. Contra Valira! É melhor abrir o olho. Sua curiosidade. Não era saideira? Será sua ruína. Saideira, galera. Presta atenção. Fala aí. Última. Faz nada. Duvido. Duvido se fazer nada. Duvido. Duvido. Oh! What? What? Eu tô fritando. Morri? É que é ruim, Tese gosta. É sempre assim. Van Cleef? Tá dor. É um belo Van Cleef. Tá. Oh! Uma punhalada. Ah! Fucking patético, Rosângela. Você tá de sacanagem comigo. O caos sombrio os aguarda. O caos sombrio te aguarda. O caos sombrio te aguarda. Só flick pra você, cara. Eu fiquei sabendo que você gosta de flick. Fiquei gostando. Fiquei sabendo. Minha mão está Piririm, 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 alguém ligou pra mim, piririm, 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 alguém ligou pra mim, quem é? Sou Ebola de Fogo, o calor tá de matar, vamos lá pra Prajureia, uma moda eu vou lançar. Vai me enterrar na areia? Não, não, vou atolar. Vai me enterrar na areia? Não, não, vou atolar. Tô ficando atoladinha, tô ficando atoladinha. Tô ficando atoladinha! Calma, calma, não sei o quê. Ok, bora fazer BG.